O Corporativo de hoje recebe o Tiago Cordeiro, que é CEO da Good Storage, que é uma empresa especializada na locação de espaços temporários para armazenamento. Tiago, muito obrigada por estar conosco aqui no Mundo Corporativo de hoje. Prazer é meu, Cássia, é, e prazer falar com você e com todas as audiências da CBN. Tiago, pessoas físicas e jurídicas alugam esses boxes. Quem mais usa esse serviço? A gente vem construindo a cultura né, de ter essa solução disponível eh, de armazenagem flexível nos centros urbanos. Então, os tipos de uso, na verdade, eh, a cada dia a gente descobre um uso novo, uma criatividade nova eh, dos nossos clientes. Mas, eh, em teoria, né, ele atende as pessoas físicas no sentido de oferecer eh, ou um espaço de armazenamento eh, para um evento específico que a pessoa está passando né? então, uhum. a mudança de um apartamento, enfim, uma reforma. Uma mudança de cidade, enfim, um divórcio, o que seja, ou com uma extensão da casa de fato, né? e aí permitindo que as pessoas morem em lugares mais compactos, possivelmente em áreas mais valorizadas, mais próximas do trabalho, e aí tendo de, de fato uma extensão da casa, um depósito para guardar aquilo que lhe é de carinho, etc., de importância. Então, são os dois principais usos de pessoa física. E para pessoa jurídica, um mercado que vem crescendo muito, Uh, é uma solução única das empresas conseguirem verdadeiramente distribuir a armazenagem né, dos produtos dentro da malha urbana, uh, estando mais próximo do destino final do cliente final. Então, quando você pensa né, no mercado digital, no consumo digital, etc., em que basicamente a gente está falando de preço, variedade e instantaneidade, cada vez mais a exigência das empresas entregarem os produtos mais rápidos. Você ter essa possibilidade né, de tê-los armazenados próximos aos destinos, em vários lugares da cidade, lhe garante uma vantagem competitiva muito grande. Então, o e-commerce vem sendo também um grande, um grande cliente, um grande setor que vem crescendo. Interessante isso. Você mencionou duas coisas, tanto do ponto de vista da pessoa física, como do ponto de vista da pessoa jurídica, que podem favorecer esse tipo de negócio. Quando a gente pensa nas pessoas. Eu imagino que o fato de muita gente estar morando hoje em lugares menores, em apartamentos pequenos, deve facilitar o uso desse tipo de serviço. Em relação às empresas, essa necessidade de manter o estoque ou parte do estoque mais perto da pessoa que vai receber o produto. É um tipo de negócio que se beneficia de uma nova configuração social que a gente tem? A gente pode hum. dizer assim? Perfeito. Parece até que a gente combinou, né? Mas assim, é, a tese, quando. Sem montar a companhia, etc., era a convicção uh, de que as cidades estão passando por um processo de revolução uh, de como as pessoas, enfim, pretendem e passam a demandar viver nos centros urbanos. Né? Uhum. Uh, isso vai, obviamente, além de São Paulo, enfim, as capitais globais passam por, essa, por esse processo de adensamento. Uh, né? Então, você vai ter. A gente tem a impressão de que São Paulo é uma cidade muito densa, mas quando você compara com outras cidades globais, não é. São Paulo é bem esparsa. Uh, e a forma de você oferecer. Uhum. Uh, mais qualidade de vida, mais segurança, enfim, uh, mais mobilidade, é na verdade aproximar as pessoas. Esse é um conceito de urbanização que vem sendo mais adotado e hoje é quase que um, enfim, um consenso. Uh, nesse sentido, uh, a, a nossa, nossa tese lá atrás, a minha perspectiva, era de que, sim, as pessoas iam ter uh, essa, você comentou de so, uma, uma questão social, né? uhum. esse comportamento com a cidade de uma forma diferente, iam buscar. Uh, por mais qualidade, uh, o tempo passa a ser um ativo cada vez mais precioso. Uh, e aí, tudo isso tem muito a ver, uh, pode parecer distante, mas é muito próximo uh, ao que a nossa companhia se propõe a fazer. Então, à medida que você consegue oferecer uma solução de armazenagem para as pessoas físicas, você permite a elas que se tornem mais móveis. Né? Então, mobilidade, elas ficam menos presas aonde elas moram, ou a morar em apartamentos maiores, com isso potencialmente podem desfrutar de outras vizinhanças de outros bairros a mobilidade dentro de São Paulo ainda é muito baixa quando você compara com outras cidades né muito comum ser uma pessoa que nasceu num bairro e morou a vida inteira nesse mesmo bairro a gente acha que isso vai começar a mudar à medida que ela quer estar mais próxima do emprego à medida que ela quer estar num bairro que tem mais entretenimento ou mais serviço então acho que esse é um primeiro ponto do ponto da pessoa jurídica vai muito ao encontro dessa necessidade ou dessa nova novo desejo do, do cidadão, do habitante do centro urbano, que é uh, a mercadoria chega a ele, e não ele vai até a mercadoria. Então, para que isso aconteça, é muito gozado. A gente sempre pensou em logística, né, nos caminhões, etc, naquilo que acontece das, da meia-noite às cinco da manhã. É né, aquilo que eu não vejo. Uh, isso não é mais uma realidade. É, você tem um consumo digital tão grande, um crescimento tão grande que as mercadorias elas precisam conseguir transitar dentro da cidade ao longo do dia para chegar até você, é, então para que isso possa acontecer de uma forma mais organizada, é, a nossa solução oferece esse armazenamento, hoje a gente tem 12 unidades, estamos uhum. com 8 em construção, então a gente termina o ano com 20, isso para dizer que a gente está em todas as regiões da cidade, e aí você permite dentro dos nossos pontos, você sai para fazer essa entrega com outros modais, por exemplo, que não os, os caminhões grandes. Então, a gente vê vários dos nossos clientes que saem fazer entrega de bicicleta, tem entrega que vai a pé, tem, tem muita entrega de correio de, de motocicleta, motoboys, os veículos menores. tal. Isso traz uma organização na mobilidade para a cidade muito maior uh, e uma eficiência do deslocamento também muito, muito mais eficiente. Então, assim, é, uma, é uma questão, como você colocou, uh, é uma transformação, sim, comportamental, social, uh, de como as pessoas querem passar a conviver, enfim, a desfrutar né uh, a vida nos centros urbanos o uso ainda é predominante de pessoa física em relação à jurídica sim uh, em número de clientes sim quando você olha para a área alocada isso fica mais igual porque obviamente as pessoas jurídicas alugam áreas maiores, maiores. né uhum. uh, mas os dois clientes têm no nosso enfim na nossa proposta de valor uh, igual importância uh, assim a gente tem o objetivo maior nossa inspiração uh, é contribuir é, para uma vida urbana mais próspera e mais eficiente. E a gente entende, no limite, isso é para as pessoas, obviamente, mas à medida que a gente consegue oferecer uma logística mais eficiente para as empresas, a gente está também diretamente contribuindo para que as pessoas tenham serviços e mercadorias disponíveis de uma forma também mais precisa e mais eficiente. Pensando do ponto de vista da empresa, eu imagino que vocês tenham uma renovação constante. Se a gente estiver pensando que estas empresas podem, por exemplo, guardar parte dos seus estoques nesses boxes, nesses espaços. Agora, do ponto de vista da pessoa física, em que eu imagino que a utilização seja de uma maneira mais transitória, qual que é o período médio de utilização? O período médio hoje de nove meses, né? Uh, isso a gente vem acompanhando, uh, ele vem crescendo, uhum. uh, à medida que, óbvio, as pessoas, enfim, passam a entender um pouco melhor, a tomar conhecimento da solução, uh, então a gente imagina que ele ainda não estabilizou, né? É um conceito ainda novo por aqui, uh, mas hoje, ao redor de nove meses, é o tempo médio de estadia da pessoa física. Quando uh, você começou a pensar uh, em trabalhar com isso, eu queria entender um, um pouco o que te motivou e o que te levou a isso, Pensando até na história desse tipo de negócio em outros lugares do mundo. Nos uhum. Estados Unidos, que eles já têm uma tradição há muitas décadas da utilização desse tipo de espaço, a realidade é muito diferente da nossa. Aqui no Brasil, a gente não tem essa cultura, pelo menos não nas últimas décadas, uhum. de utilizar um espaço externo para armazenar aquilo que você não tem espaço para guardar na sua casa. Pensando nessas diferenças culturais, quando você atinou para a possibilidade de empreender, uhum nesse segmento e por quê? Uma combinação de fatores eu acho que tinha uma ambição pessoal minha né? então eu já eu já trabalhava uh, no setor de investimentos imobiliários uh, há algum tempo então já tinha desenvolvido desde shopping center uh, residencial uh, torres corporativas enfim várias classes de ativo imobiliário então eu tinha ali um conhecimento uma experiência profissional tinha também uma ambição pessoal de empreender né, e, enfim, De, de co-construir uma cultura corporativa, um propósito, nosso lugar no mundo, etc. Então, eram drivers que, para mim, tinham, tinham um valor. Uh, e aí, uh, eu olhei para o mercado e, enfim, buscar uma oportunidade. Uh, e entendi que essa classe de ativo era uma classe de ativo muito pouco explorada. Né, enfim, achei que tinha uma oportunidade aí uh, de fazer diferente, enfim, de. Uh, de levar essa solução de uma forma mais profissional, enfim, uh, uh, começar por São Paulo. Então, é, foi uma combinação um pouco de estruturação de um plano de negócio uh, com ambições pessoais. E aí é verdade, quando você olha nos Estados Unidos, nos Estados Unidos o self-storage começou mais ou menos na década de 60. Tá? Você tem hoje, é uma loucura, 55 mil lojas, ou enfim, endereços. Uhum. Se você somar os Starbucks os McDonald's, não dá isso. Então, o self-storage de fato virou uma febre. É, mas motivada por outra razão. Né? O americano, na, no boom de 70, 80, enfim, no boom do consumo, uh, era muito acumulador, ainda é. Né? Então você tinha aquela história, não cabe mais na garagem, então vai para o self-storage. Então era, de fato, uma solução de, uh, uh, de acúmulo e de guardar o que não cabia mais. A proposta que a gente coloca aqui, até porque a gente tem uma situação né, de renda, de poderio econômico, enfim, até numa na questão de consumo diferente dos Estados Unidos, é uma proposta distinta, é uma proposta de eficiência a proposta de falar o seguinte, olha, você consegue ter um espaço pelo tempo que você... O espaço que você precisar, do tamanho que você precisa, pelo tempo que você precisar, com o um custo mais barato, te permitindo, por exemplo, ter uma vida mais organizada. Te permitindo ter o quartinho da bagunça, você montar um home office. Ou te permitir sair de um apartamento mais distante de 100 metros quadrados, e de repente, né, esse apartamento de 50 metros quadrados, numa região mais valorizada que te interessa, faz sentido, pode dar certo então a gente tentou tropicalizar um pouco para nossa realidade uh, realmente sendo um vetor de eficiência uh, vai na, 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 na gestão desse orçamento mensal das famílias é um pouco diferente do boom dos Estados Unidos que era um pouco pelo acúmulo né? uhum. Uhum, então enfim a gente vem achando que isso tem dado muito certo a gente tem percebido inclusive que o perfil dos nossos clientes de pessoa física num primeiro momento sim são um perfil como eu estava colo colocando uh, mas uh, é aquele perfil que tem um, mais direcionado por um evento específico, então ele tem um uso de três, quatro, seis, sete meses, pode ter um atraso ou outro, mas é um uso né, temporário. E mais e mais a gente vem tendo clientes que de fato nos abordam querendo ter a solução como uma solução uh, perene, como uma solução de longo prazo, como uma solução fixa e tal, uh, que é o que a gente chama da extensão da casa. Uh, então assim essa é uma, isso reforça um pouco a nossa tese inicial uh, de que essa esse esse era um caminho, né? Uhum. Eu queria conversar com você agora a respeito de algumas peculiaridades. Eu estava fazendo aqui uma pesquisa a respeito da sua companhia e tem algumas coisas que me chamaram a atenção em relação à maneira como vocês atuam. Você até já mencionou a possibilidade uh, do cliente usar esse espaço e trabalhar, fazer um home office ali, que uhum. isso me chamou a atenção. E me chama a atenção também a questão de vocês uh, terem unidades que não ficam longe dos grandes centros urbanos a gente está falando da atuação aqui em São Paulo Isso. né mas de unidades que ficam em regiões centrais da cidade quando as pessoas têm uma ideia antiga do que poderia ser esse negócio pensando vai num guarda-móveis alguma coisa assim as pessoas pensam num depósito que ficava longe que alguém pegava o carro e demorava para chegar até lá vocês não trabalham assim é, a gente na verdade, um, nós temos que duas características das nossas unidades. Então a gente tem algumas unidades que a gente chama que são mais, um, que estão mais no, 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 no eixo, né, das mar... falando aqui de São Paulo, uh, das marginais, no envoltório né, uh, dos bairros mais do centro. Né? Uh, e essas unidades elas têm uma, um posicionamento mais voltado talvez às pessoas jurídicas. Então, é a chegada das estradas, uhum. etc., onde as mercadorias chegam em, em veículos maiores. Ali é feita uma armazenagem de, de curta duração e dali nos modais menores você distribui para, para os bairros. E a gente, enfim, realmente foi pioneiro uh, em desenvolver unidades literalmente dentro dos bairros, vizinho dos clientes. Uh, claro, o valor dos imóveis né, nesses lugares é muito mais alto. Isso sempre foi, uh, acho que talvez, uma resistência. Uh, para que nunca houvesse unidades de self storage nesses endereços. E a gente deu esse passo, talvez um pouco ousado, e hoje a gente já tem. Uh, enfim, já, já nos traz contentamento, já nos dá a convicção de que foi correto, uh, entendendo que o que vale hoje é funcionalidade. Né? Então, assim, claro, para você conseguir rentabilizar um ativo no bairro de Pinheiros, aqui em São Paulo, uh, Vila Olímpia, que são exemplos onde a gente tem unidade, uh, você tem que conseguir, obviamente, né, cobrar um preço por isso. Uh, mas a variável desse valor é né, o importante é a relação entre qual é esse valor e qual é o benefício que eu estou gerando para o meu cliente. Uhum. Né, os benefícios vão ser monetizados. acho que essa é, a, a, é o grande acho que a grande a nova economia passa por aí né, onde as pessoas elas querem experiência, elas querem ser donas de menos coisas, elas querem tudo por assinatura. Né, então assim é muito mais a experiência de viver bem ou o que eu preciso para conseguir encaixar aqui a minha agenda e ter uma vida que me desperta interesse e prazer. Uh, do que eu vou trabalhar 10 anos para ter um apartamento maior. Nesse sentido, uh, você realmente está numa distância, no num raio de um quilômetro do seu cliente, traz esse benefício né, de economia de tempo para ele, distâncias mais curtas, etc. E a gente acredita, e vem dando certo, que você de alguma forma consegue transferir, monetizar esse benefício para rentabilizar o seu investimento. Então foi um passo de fato ousado, uns dois anos atrás, você não tinha essa oferta dessa solução nesses bairros. E a gente vem reforçando isso, na verdade. Uhum. E pensando para o futuro, o que, que você acha que é possível a gente ter como cenário no médio prazo? Você vê uma possibilidade de ampliação desse tipo de, de negócio, da maneira como vocês estão fazendo, que é manter isso nos grandes centros? Você acha que pode ter alguma variação? Vocês pensam em ampliar para além de São Paulo a atuação de vocês? O que, que você vislumbra no médio prazo? A gente está muito satisfeito. Uh, são cinco anos desde que a gente formou a companhia uh, e a despeito, né, de terem sido anos difíceis do ponto de vista macroeconômico, enfim, momento principalmente do... no, no começo do negócio, né? É, a gente, enfim, faz uma brincadeira talvez de, de mau gosto, mas de que a gente inaugurou a primeira loja junto com a crise, assim, de uhum. fato, é, foi em junho de 2014. É, mas a despeito desses ventos, talvez né, um pouco contra, é, o negócio ele vem prosperando, ele vem crescendo. É, a gente tem uma visão de longo prazo né, o que ajuda um pouco a olhar né, é, mais um horizonte mais longo. E, e a gente entende que a tese ela serve não só para São Paulo, uh, mas acho que sim mais para os centros urbanos para as capitais. Acho que novamente, é, o, a gente tem que conseguir oferecer uma funcionalidade para que a gente possa monetizar o, a rentabilidade desse ativo. E aí essa funcionalidade passa por, né, por uma, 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 localidades onde você tem a dificuldade de infraestrutura, de mobilidade, onde o deslocamento seja mais difícil, etc. Então, esses atributos, acho que valorizam você por exemplo ter um armazém perto da sua casa ter uma, uma solução de depósito perto da sua casa etc em cidades onde talvez mobilidade o trânsito não seja um tema tão, tão, tão complicado o valor dos ativos também talvez mais acessíveis então as pessoas moram talvez em, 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 né, em residências um pouco maiores etc diminui talvez um pouco essa uh, essa premência né, do, do negócio uh, mas a gente tem interesse sim em expandir a gente entende continuamos ainda focados em São Paulo para que a gente crie uma massa crítica uh, escala é importante principalmente uhum. para que nos ajude uh, a difundir uh, né a, a, essa a disponibilidade essa solução e aí eu agradeço a gente está conversando sobre isso uh, mas não no, no tempo certo sim acho que nas grandes capitais a gente vai ver no Brasil mais e mais uh, esse tipo de solução Uh, e cada vez mais perto dos bairros, enfim, cada vez sendo mais funcional para tornar, seja para as empresas, como a estava conversando, a gente fala muito de logística da última milha, que é essa solução realmente entre o último quilômetro da entrega, uh, ou para as pessoas, enfim, terem essa disponibilidade de poderem reenxergar como moram e onde moram. A gente está conversando hoje aqui no Mundo Corporativo com o Thiago Cordeiro, que é CEO da Good Storage, que é essa empresa especializada na locação de espaços temporários para armazenamento, tem atuação aqui em São Paulo. E a gente está conversando muito, Tiago, a respeito de tendências da sociedade atual. Ditando rumos de muitos negócios. Do seu próprio negócio, você estava citando agora há pouco essa tendência de as pessoas não quererem mais ter as coisas, mas terem experiências, usarem os serviços, uhum. fazerem assinaturas. Quando a gente pensa nessa economia de hoje, nessa economia criativa, uhum. de que maneira você acha que isso tem um impacto na gestão? E aí eu te pergunto isso porque os ouvintes que estão nos escutando, quem também assistiu à gravação dessa entrevista, Observa e pode notar também pela sua voz que você é uma pessoa muito jovem uhum. que teve uma experiência antes de empreender, passando por diversas empresas. O que, que você acha que fica dessa economia que a gente tem hoje para a gestão de pessoas? O que, que você aplica e o que, que você percebe de diferença da época em que você atuava como um funcionário e agora que você é CEO? Ah, eu, eu me sinto honrado, na verdade, de, à medida né, de participar de um grupo, a gente acredita na excelência humana. E eu acho que a nova economia vai um pouco por aí. Uh, e entender que a força do grupo, o valor de uma empresa, uh, é cada vez mais uh, a união das virtudes e dos talentos do coletivo. Uh, então você tinha, acho que numa, talvez, estamos quase podendo chamar de velha economia, uhum. né? É, grandes corporações uh, que conseguiam construir barreiras de entrada uh, por escala, por marca, por propriedade tecnológica, enfim, por, por diversos fatores, uh, e isso fazia com que enfim, fossem gigantes, difíceis de competir. Né? À medida que você, teve, que você tem o desenvolvimento de tecnologia, uh, as barreiras de entrada começam a cair, os valores de investimento também, então, o capital passa a ser também uma barreira menor do que era para o empreendedorismo, uh, isso vai se reduzindo. Vai abrindo possibilidade de novas empresas, novas ideias surgirem. E aí eu acho que o componente humano uh, passa a ser mais valorizado. Porque, verdadeiramente, o resultado dessa nova empresa, dessa nova ideia, é a somatória dos esforços, né? é o propósito que une esse grupo. Uh, eu tenho convicção, enfim, humildemente aqui colocando, mas a nossa história vive, passamos por quatro anos de crise. Né? Uh, e a força do grupo foi o fator determinante. Uh, para que a gente conseguisse fazer o que a gente fez até agora. Eu acho que isso uh, se replica em várias outras iniciativas uh, e passa a ser, inclusive para as grandes organizações, um tema hoje muito sensível um calcanhar uhum. de Aquiles porque uh, elas passam a ter que reentender o contingente de funcionários, e muitas delas a gente tá falando de milhares de funcionários uh, com uma granularidade, né, com uma, uma singularidade muito grande. É, hoje na companhia nós somos em 68 não é um time tão grande assim a gente ainda tem a condição uh, uh, e o prazer de, de poder conhecer a história de cada um enfim e ter uma uh, e ter essa proximidade uh, acho que as grandes companhias uh, têm esse desafio hoje nas áreas de RH uh, eu acho que eu entendo que a gestão uh, tem que conseguir construir esse engajamento uh, sem engajamento hoje sem Uh, sem que tenha um pouco de brilho nos olhos eu acho que os funcionários, principalmente as gerações mais novas e aí não só os milênios, mas até um pouco mais velho que os milênios estamos falando aí de pessoas hoje entre 20 e 30 anos uh, precisam sentir né, enfim, um pouquinho, enxergar um pouquinho o legado que estão conseguindo construir uh, então eu, eu, eu acho que tudo isso é muito positivo Eu acho que isso valoriza o ser humano uh, valoriza a nossa excelência como sociedade uh, traz para a consciência de que o que a gente né, a vida pessoal e a vida profissional uh, tem, tem que ter uma união entre uhum. isso a gente tem que conseguir ser um só né essa coisa dessa separação entre das oito da manhã e cinco da tarde quando eu chego em casa no longo prazo também traz muito conflito uh, então a gente busca na companhia compartilhar isso então ter transparência respeito uh, com, olhando nos olhos enfim acolhimento. A gente acho que essas são são temas que até pouco tempo acho que não eram temas de livros de negócio, de gestão, etc, temas até num campo talvez mais afetivo, mas eu acho que eles passam a ser cada vez mais relevantes à medida que o conhecimento, né, a técnica, o ferramental também está muito disponível. Sim. Hoje você absorve, né, uma ferramenta nova de gestão ou um novo software ou uma nova com muito mais velocidade, muito mais facilidade do que anteriormente então acho que esse passa a ser quase que uma condição não, a gente implementa uma nova forma aqui de olhar o orçamento ou de fazer estratégia ou de enfim de colocar executar um plano é, esse não é mais o diferencial acho que verdadeiramente o diferencial é como a gente consegue é, construir um grupo e permanecer em grupo e evoluir como grupo então, eu sinto que as companhias têm de fato olhado mais para o coração né é, do que só para a cabeça Falando dessa unicidade que você mencionou né, da vida pessoal, da vida profissional, de não ter essa quebra entre duas coisas, uhum. de não ter mais tanto aquela discussão sobre equilíbrio entre as duas coisas, mas enfim, de viver tudo de uma maneira única. O que, que você teve na sua trajetória pessoal que te ajudou? a olhar os negócios com, com esse viés assim o que, que você poderia destacar para gente do que você viveu que te trouxe para esse caminho e para essa visão hum. é eu vivi um, um eu vivi uma ruptura na verdade né? então eu tinha eu construí uma carreira no mercado financeiro é, com algum sucesso e eu tinha talvez o que eu entendi à época como uma virtude, Uh, de, ter, de ser muito camaleão, de conseguir ter a habilidade de, uh, de dirigir, de liderar diversos negócios, mas com, diver, com vários objetivos distintos. E aí, num certo momento eu percebi que isso estava gerando de fato um esquecimento de quem eu era, porque eu era muitas pessoas ao mesmo tempo. Uh, e aí, somado, sem me alongar aqui mas a, né, a outras questões, uh, foi quando eu falei assim: não, eu quero tentar empreender também por essa ambição. Uhum. Uh, de enfim oferecer, mas também ser co-participante uh, de um ambiente onde a gente possa tentar fazer diferente, né? Vim trabalhar de manhã, se sentindo tão bem quanto a hora que você tá indo para casa uh, e construindo relações, enfim, verdadeiras, mais sólidas, uh, uh, enfim. Então, assim, a minha experiência, na verdade, foi um pouco pela pela dor, não só pela, mas a gente aprende muito nessas horas, uhum. né? Isso tem uns cinco anos. Uh, foi bem coincidente com o momento onde eu tive um pouco o insight uh, de falar, ok, então não posso ficar só criticando, eu tenho que tentar fazer algo distinto. Uh, e aí foi quando uh, eu comecei a dedicar esforços para tentar empreender. E como que foi essa transição? Você passou de uma pessoa que trabalhava no mercado financeiro, que trabalhava em outras empresas, para a criação da sua empresa imediatamente, você teve um período que você parou, teve uma maturação... Como que foi esse processo? Não, eu tive um intervalo de mais ou menos uns seis meses uh, até que de fato a companhia tivesse mais estruturada. Então uh, isso isso a companhia nasceu uh, no quartinho de casa, depois o quartinho de casa se estruturou para um home office, depois eu fui para um coworking, enfim, aí a história passa a ter mais corpo uh, até que quando eu já tinha uma estrutura mais ou menos montada eu consegui trazer os investimentos necessários para a gente seguir. Ah, isso enfim, que eu queria os... perguntar, você contou com investidores? Sim, né? com, com dois fundos de private equity. Uhum. Uh, um é hoje o controlador da companhia, que é um fundo americano, né, um fundo de pensão americano. A gente até pouco tempo atrás tinha também um fundo de private equity local. Uh, foram fundamentais, obviamente, para financiar né, a, o nosso negócio. A gente é proprietário de todos os imóveis que a gente que a gente administra e opera. Uh, então teve, e esse período foi muito importante eu sinto também que uh, não tivesse tido um pouco essa, esse deserto uh, eu talvez tivesse trazido uh, muito da energia do corporativo né, do mercado financeiro uh, o meu negócio eu acho que isso talvez não teria sido uh, não teria sido tão produtivo quanto uh, ter passado por um período né, que te permite olhar as coisas de uma forma mais humilde que te permite, enfim Cortar grama um pouquinho de novo, né? descer, né? colocar um pouco a sandália da humildade. Eu sinto também que uh, é muito gostoso você começar um novo negócio uh, para revalorizar, para ressignificar, inclusive, o crescimento. Quando você representa uma grande organização, enfim, e tem uma posição uh, de alguma influência, né? você vai absorvendo um pouco isso e passa a entender que, como se isso fosse sempre assim. Né? Uh, e aí, começar do zero é diferente. É, é reconstruir essas relações e você não tem uma placa, você não tem um logo você não tem um tamanho que as pessoas então o interesse é muito mais naquilo que você está oferecendo, recebendo é uma troca muito mais de iguais então teve esses seis meses foi muito legal me permitiu acho que é, fechar um ciclo né corporativo que eu sou muito grato né enfim me trouxe independência me trouxe muito aprendizado é, e, e aí começar eu acho que lado a lado com os meus colaboradores a gente trabalha muito ombro a ombro e numa estrutura uh, realmente muito horizontal. E para a gente finalizar, quais são as suas perspectivas para esse ano que a gente está começando agora? As melhores possíveis. Eu acho que uh, para quem vem empreendendo nos últimos anos vai me entender muito bem, sem querer entrar em nenhum tipo aqui de avaliação mais uh, filosófica ou opinativa, né, sobre temas enfim mais sensíveis de troca de governo mas eu acho que independente de que governo fosse a gente está vindo de uma crise muito longa as crises não têm estrutura para durar esse tempo todo então eu entendo que eu fico contente de ver já um entendimento social um pouco mais amplo quanto a temas como as reformas temas importantes pilares macroeconômicos que com algum ajuste vão oferecer crescimento econômico é uma questão, enfim, é quase que um, um paradigma. Né? Então, acho que a gente teve muito, por muito tempo aí quatro anos uma, uma letargia. Né? E aí ficamos um pouco a mercê disso. Uh, e agora, acho que essa, pelo menos essa consciência ó, que eu sinto, vejo as pessoas de diversos setores, e de diversos níveis, inclusive de instrução, uh, mas falando sobre responsabilidade fiscal, uh, sobre as agendas de reforma. Uh, enfim sobre uma economia mais competitiva, mais aberta, eu acho que são temas que do ponto de vista de crescimento econômico, de geração de prosperidade, de geração de renda, uh, eu entendo que 2019 passa a ser uh, um milestone nesse sentido. Tô me, a, me atrevendo aqui a falar especificamente da questão econômica para a gente não obviamente não não se alongar muito e nem ser muito opinativo, mas é muito otimista. Acho que e para só pontuar também a questão de dados, a gente teve já um quarto trimestre bastante bastante diferenciado uh, os números foram mais fortes começamos janeiro comparando com janeiro do ano passado também já como indicação de melhora então acho que é, bons ares aí esperamos que a gente consiga ter para a sociedade em geral né é, dias mais esperançosos a gente está muito animado tomara a gente recebeu hoje aqui no mundo corporativo o Tiago Cordeiro que é CEO da Good Storage que é uma empresa especializada na locação de espaços temporários para armazenamento, com atuação aqui em São Paulo. Muito obrigada, Tiago, pela sua presença hoje aqui no Mundo Corporativo. Obrigado pelo espaço. Realmente é uma honra. Eu sou ouvinte da CBN, admiro o trabalho de vocês e obrigado aos ouvintes que, enfim, puderam oferecer um tempinho para nos ouvir. Mundo Corporativo volta na semana que vem. E eu espero por você.